final, não li esta, cá, este que eu estou desembuçado, mas a pessoa está a arrumar e decidi partilhar com vocês agora os produtos que estou a utilizar assim de momento nas arrumações. Portanto, vamos lá ver o que é que eu tenho utilizado. Vamos começar por um produto que eu tenho sempre em casa, quero usar mais ou menos vezes, que é um creme de limpeza, portanto, uma imitação do Cif, basicamente, do Cif em creme. Acho que é muito bom para várias partes da casa e eu tenho sempre este produto, quero utilizar mais, porque às vezes uma pessoa está numa fase em que utiliza mais um produto, outra vez outro, mas este não falta cá em casa. Depois tenho também este produtinho aqui, que é no caso óleo de cetro, ele está aqui embrulhado porque a última vez ele verteu. E eu gosto sempre de ter, não é um produto que eu aplico sempre, mas como tenho móveis antigos em casa e mesmo o teto da sala é em madeirinha, eu gosto de ter porque de vez em quando faço uma limpeza com ele, portanto também normalmente está por cá, um produto que não tem em específico, eu compro onde estiver, em que supermercado estiver e gosto. Depois tenho então vinagre de limpeza, que também são dois produtos que eu gosto bastante, dois produtos, não, um produto. O que é que acontece? Eu verto para assim um recipiente deste com spray para determinados tipos de limpeza e a garrafinha normal. Gosto muito, tenho sempre. Não era um produto que eu fui habituada, por exemplo, a utilizar, enquanto que este aqui a minha mãe também sempre teve. Este aqui foi uma descoberta minha pessoal e gosto muito. Outra descoberta pessoal foram estes dois produtos, porque felizmente a minha mãe não tem grandes problemas com pelores e fungos e afins, então quando tinha era uma limpeza com lexívia, mas cá em casa nós temos problemas, portanto gosto sempre de ter um produto equiparado deste género. Neste momento tenho um bocadinho ainda deste H1, que é muito bom, recomendo bastante, gosto imenso, mas é bem caro, ele custa quase 5€, em alguns sítios passa de 5€, eu às vezes compro em promoção por 3€ e pouco, portanto a esse preço compro. Este aqui é da Cif, comprei em promoção 1,99€ e também é bom. Portanto, produtos para pelores, tenho sempre, não podem falhar cá em casa. Depois tenho também um limpa-vidros. Tenho nesta embalagem, porque a última que eu comprei era a recarga da Ajax, aquela que a gente usou ali. Peraí. Estou a fazer de comer e a panela estava quase a bater. Como vos estava a dizer, então tenho limpa-vidros da Ajax cá dentro, que não tinha spray, e então coloquei nesta embalagem, mas um limpa-vidros normal, não sofá. Assim, eu já vos disse, as meninas já recomendaram vinagre de limpeza. Eu tenho feito Kátia, acho eu. Eu tenho experimentado, tenho gostado dessa dica, mas eu não sei limpa-vidros, então não vos posso dizer se já encontrei um ou não. Assim, uso qualquer um, por exemplo, para determinadas peças, determinados móveis, determinadas zonas, para o parapeito da janela aqui da cozinha, que é pedra, como do balcão, muitas vezes limpo com este produto. Pronto, também tenho sempre de uma marca ou de outra, lá está, também não sou fiel a uma marca. O tira-gorduras dos últimos meses, porque isto é uma embalagem bem grande de 1 litro, tem sido este da Regalo. Que é um desacordante ativo, isto é mesmo assim uma coisa mais industrial. É muito bom, gosto muito. Compro em lojas tipo. Como é que se diz? Drogarias, ok? E é lá. É assim, provavelmente quando este acabar, não sei se é alguma drogaria ou não, mas pronto, fica aqui a sugestão porque esta marca é muito boa. Às vezes talvez se encontrem aí. Por exemplo, no aqui, assim como também tem lá este, pronto, depende, mas gosto muito porque realmente ele é bastante bom. Os últimos dois produtinhos, de momento para os móveis em si, como eu tenho móveis de madeira, já vos disse, mas para a limpeza mais diária no verão, porque no inverno eu normalmente não utilizo produtos, só utilizo produtos uma vez por mês, porque com muita umidade a casa ganha bolores, ainda mais se utilizar produtos líquidos nos móveis, então é mesmo um paninho para tirar o pó. Mas nos últimos tempos, no verão, porque não tenho esse problema, verão e outono, basicamente, quer dizer, outono, início do outono, utilizo este aqui, estou a utilizar este, o que tem ali mesmo no fim, que vai ser só para limpar o tampo da mesa, praticamente ele da Cif, depois vocês veem nos produtos terminados, eu já partilhei esse, este é a primeira vez que compro, é caro,
Estou a gostar, mas pensei que fosse melhor. Mas, sei lá, estava a esperar outra coisa pelo preço mesmo. E depois aqui dentro, que não é este produto, não é esta embalagem, normalmente é uma embalagem reutilizada, tenho sempre um multiusos. No caso que eu comprei aqui, eu vou buscar para vos mostrar. Comprei isto aqui, que é da marca Sanel, que é um desinfetante, lava tudo, multi-superfícies, e como estava um preço muito bom, esta embalagem de litro, era, portanto, multi-superfícies, desinfetante, que é esse o intuito, que eu gosto sempre de ter um, e agora com isto de Covid, acho que toda a gente passou a ter um. Portanto, é uma desinfecção sem lexívia, eu comprei assim, eu até gostei, estou a gostar, tem um cheirinho agradávelzinho, tipo a lavanda. E pronto, é o que eu tenho aqui, mas tenho sempre um. O meu favorito é o da Sanitol, mas é raro comprar porque, não sei, sempre que estou a precisar de um, parece que nunca calha na semana nas semanas, porque normalmente eu quando preciso, imaginem, dou um prazo de 2 semanas para comprar. Imaginem, eu sei que ele está a acabar, isto dura provavelmente 2 semanas, mas a partir deste momento fico de olho nos produtos. E não sei, normalmente não acontece de estar em promoção. Tenho utilizado este também para o chão. Neste momento eu não tenho outro lava-chão, outro lava-tudo. Costumo habitualmente ter, desta vez não tenho. Tenho utilizado este, também gosto, mas acho que não vale a pena, porque como eu dei tudo, cheguei tudo, o mais barato chega. Cheguei a essa conclusão e aqui os meus pisos, já gastei dinheiro em várias marcas e todos eles parece que não fica bem e parece que deixam manchas. Então acho que por mancha, mais uma mancha mais barata, né? Mas pronto, são estes os produtos do momento. Eu agora vou continuar o almoço e depois nós falamos deste logo. Gente, e claro que também uso lexívia, não é? Como é óbvio, também tenho lexívia, duas qualidades no caso, sempre aqui. Alô, gente, então fui agora. Fui agora? Não, na realidade o Vé foi há pouquinho lá abaixo da garagem. Eu fui buscar a caixinha aqui com meia dúzinha de coisas que tenho que utilizei de decoração de outono, que é o que eu tenho, nós aqui não utilizamos. Por isso eu até estou bem ansiosa para ver o vídeo da Luciana, que ela mandou vir algo da Amazon, portanto estou assim curiosa. Eu ainda andei a ver, na altura na Shein tinha umas almofadas bonitas e umas coisas, mas eu ia comprar online, vocês sabem que eu não sou grande fã, e depois por causa daquela história toda de não sei se paga IVA ou não, nunca mais vi nada. Então, vou-vos mostrar as poucas coisas que tenho, tendo em conta que tenho aqui duas coisas que são da Halloween, mas pronto, vamos lá ver. Então, gente, tenho aqui a caixinha, está na garagem. O que é que eu tenho então? De Halloween, tenho aqui estas duas coisinhas, mas isto não vai ser já, isto eu só vou colocar mesmo, provavelmente quando faltar 15 dias, portanto, em outubro. E tenho esta abobrezinha e tenho esta aqui, portanto, isto vai ficar para já de parte. Depois tenho aqui esta abóbora barra do It Yourself que eu fiz com tecido. Ok, eu sei que vocês se calhar não conseguem ver assim, mas pronto. É o formato da abóborazinha. Afinal, tem aqui outra coisa da Halloween, um candelabro também. Pronto, este é para depois. Tenho depois também mais duas abóboras assim que eu fiz. Tenho esta assim, que esta eu coloco no quarto. E tenho esta assim pequenininha. Isto não está assim lá muito bonito, mas é o que a pessoa tem, não é? Depois tenho esta aqui grande, que é o peluche do Lidl, mas ela como é abóbora, eu coloco ali no meu móvel e coloco as perninhas, os bracinhos e os olhos para trás. E gosto de ver porque fica literalmente uma abobrazinha, sabem assim, ficando tapadinha, fica bonitinha. Tenho que cortar aqui a etiqueta, mas coloco isto. Depois tenho algumas espinhas e eu tenho ali embaixo, tenho que tirar, que ainda não tirei, para fazer o arranjo de outono. Normalmente é outono e inverno. Só altero depois ali em dezembro para o Natal, que coloco uma mistura de pinhas com bolinhas, mas no outono eu coloco assim pinhas, musgo, ouriços, o que eu tenho, bolotas e assim, e coloco na jarra com as luzes.
Pronto, depois tenho aqui, tenho que passar o prato, estou a ver que ele está aqui com uma manchinha. Este é aqueles paninhos de pano. Usava antigamente as mesinhas de cabeceira, né? Mas eu tenho este aqui e eu vou colocá-lo provavelmente na mesa daqui da sala ou ali então por baixo da jarra. Portanto, tenho este paninho, não tem que ser tudo utilizado, não é mesmo? Tenho esta flor que não tem que ser propriamente de outro ano, mas com esse laranjinha. Eu tenho a tamanho aqui, vou trocar ali a rosa que eu tenho. E por fim, a última coisa são estas folhinhas assim, com estas corzinhas que eu tenho. Portanto, vou ver como é que distribuo isto para casa e depois mostro-vos os pontinhos de decoração que coloco, ok? Bem, gente, então aqui no sofá a única coisa que fiz foi trocar as almofadas e coloquei estas, que na altura fui eu que fiz estas fronhas, né? Escolhi este tecido que tem assim estes tons que para mim remetem bastante para o outono e acho-as super bonitinhas com estas florzinhas, as folhas, pronto, acho que são bem bonitas e acho que pronto, fica mais ou menos dentro do que é possível. Depois aqui no móvel alterei a flor, eu tinha aqui uma rosa, cor de rosa, coloquei esta laranjinha assim para dar estes pequenos toques. Ah, e aqui está esta abobrazinha então que eu fiz, que é igual ao tecido das almofadas. Coloquei, que já me ia esquecendo, aqui nesta era que eu tenho aqui em cima, que sai ali supostamente daquele coisa, sabem? Misturei com estas folhinhas assim coloridas, portanto estas folhas mais outonais. E no centro da mesa alterei então, coloquei então esta basezinha colorida com, portanto, esta jarrinha com lavanda, com bocadinhos de lavanda e com, pronto, esta misturinha aqui dentro deste cestinho e a vela, acho que ficou mais ou menos. Tentei colocar, mexer um pouco com as alturas dos objetos e daqui da sala é isto. Aqui no quarto, para já, só coloquei esta abobrazinha aqui neste cantinho e aqui neste móvel, nesta cómoda, esta. Assim no cantinho, porque como a nossa coberta tem estes tons, acho que fica bem. Depois, no hall de entrada, então, coloquei o arranjo, que é este aqui, que eu gosto imenso, que eu fiz agora. Tem estas luzinhas pelo meio e são, então, as espinhas com estas partes assim de tipo carvalho, acho eu, não tenho a certeza, desta forma. Ali, não liguem a isto, isto é para eu levar para despejar 4 anos, juntamos este montão de pilhas gastas e então para colocar na reciclagem das pilhas. Isto é para eu levar para a garagem e isto é um batom que estava aqui fora do sítio, que é para eu perguntar de onde é que ele é, se é dele para eu guardar, porque aqui não é sítio. E aqui esta folhinha está então ali embaixo. Aqui por baixo então tirei as florzinhas, que eu tinha um vasinho rosa cheio de florzinhas, e coloquei ali então o peluche da abobrazinha do Lidl. E aqui coloquei então o meu esquilinho com a pinha, que fica outono e inverno, depois fica também na decoração. E ali tem então o habitual, que é aquela candeeiro, candelabro, não sei como é que se chama, e por baixo coloquei só as folhinhas. Na cozinha não coloquei nada, a única coisa que foi, tirei então este caminho de mesa, acho que é assim que se chama, tinha aqui o das folhinhas, não é? Isto não está engomado, tenho que engomar, mas queria colocar só para juntar tudo aqui ao vídeo, senão depois esqueço-me. E então ele é desta marca aqui, não sabia que tinha esta coisa aqui, mas pronto, não faz mal. E coloquei este então mais em outro, que acho que fica bastante bonito. E é isso, gente. Alô, gente, tenho aqui as malas porque quem ia mais roubar. Tudo bem, então foi esta a decoração que eu pus, é pouquinha coisa, é gostava mais de ter alguma coisa na cozinha, mas neste momento, tendo em conta a cozinha que temos e tudo, sabem aquela sensação de que não está ao vosso agrado e que então vocês desistem um pouco daquilo, basicamente é isso.
Então pronto, só tenho aquela parte. Uma coisa que eu vou colocar na cozinha normalmente é que nesta altura também compro mais abóboras. Faço assim, eu já compro abóboras regularmente, vocês conseguem ver. Não vou nada nem tanto, mas as outras três estações eu compro abóbora regularmente porque eu gosto de colocar na sopa, e às vezes mesmo na comida e assim. E portanto, nesta altura faço questão de comprar abóbora, até a outra abóbora. Normalmente eu compro a buttermilk. Abóbora manteiga, abóbora squash, não sei bem o nome, mas nesta altura até compro aquela que eu não sei ter o nome, aquela laranjinha, onkin, onkin, olha, enfim, começa com H-O-I, acho eu, e gosto de a ter aqui e utilizar também como decoração, então às vezes até compro duas mais pequeninas para poder a ter decorativa, percebem? Utilizo e depois compro outra porque é um alimento que dura bastante e então gosto muito de fazer dessa forma. Se eu tivesse, por exemplo, habitação própria, uma coisa que super gira e que ficava fácil e que, pronto, era perto da porta de entrada, colocar, por exemplo, um vaso com umas flores laranjas ou assim, alguma florzinha assim, sabem que estas cores, mas cá, pronto, é dentro daquilo que eu posso fazer. Eu sei que também muitos de vocês podem não gostar, não achar piada nenhuma, acharem feio e é perfeitamente normal, nós não gostamos todos da mesma coisa. Eu pessoalmente gosto, dá mais alegria e eu acho que é isto. Nós não nos devemos inibir de fazer algo se não faz mal a ninguém e nos faz feliz, não é? Porque se fizer mal a outra pessoa, obviamente temos que nos inibir, mesmo que nos fizesse bem. Mas isto não tem, não faz mal a ninguém, esta parte da decoração, por exemplo. E se vocês deixam feliz, por que não? Mas pronto, é isso. Ah, uma coisa que eu não vos mostrei é onde eu ponho o chaveiro, eu coloquei também a imagem nova, portanto, aquele sítio onde eu coloco as chaves, que é no caso uma moldura que eu personalizei do It Yourself desde que nós viemos para cá, eu altero, eu vou alterando, portanto. Verão coloco uma coisa, inverno coloco outra coisa, outono coloco outra coisa. Neste momento tem mesmo Welcome Autumn, não sei se é bem a palavra, pronto. E gosto bastante. Acho que fica bem fofinho porque quando se tira as chaves e quando se coloca, principalmente, por exemplo, quando estão as nossas quatro chaves, basicamente, tipo as minhas chaves de carro, chaves de casa, as chaves de carro, bem, chaves de... não se vê nada. Mas quando se vai retirando, vai-se vendo a mensagem, enquanto se chega a casa vê-se a mensagem. Então acho muito diferente, riquinho, basicamente, assim, uma coisa fofa. Mas pronto, gente, é basicamente isso. Deixem nos comentários se vocês fazem algum tipo de decoração assim diferente, se trocam. Às vezes podem ser mesmo somente as fronhas, as almofadas, a manta no sofá, dá logo toda uma outra vibe. Eu, as minhas almofadas, eu vi umas lindas na China, sério, era mesmo bonito. E vocês online de certeza que conseguem encontrar muitas opções. Eu, como já vos disse, não sou muito fã de compras. Na altura fiz estas. Acho que estas. Naquela está até aqui. Pronto. Acho que esta aqui também fica relativamente bem. E tenho um carinho especial porque fui eu que costurei não percebendo nada disso. Mas fui eu que as fiz, portanto, é isso. Eu agora vou aproveitar que tenho um tempinho. Porque já arrumei praticamente tudo, falta o quarto, mas eu tenho que fazer outra coisa e amanhã o Bé está em casa de manhã, por isso ele consegue arrumar o quarto. Eu tenho que planear ainda uma sessão e ver ali umas coisas de trabalho. É uma sessão. Eu hoje ainda quero planear essa sessão que é de segunda-feira de manhã e depois na segunda e terça-feira planeio o resto das sessões para a semana. Mas essa sessão é para uma criança e, portanto, é um bocadinho isso. Quero ir ver, pensar um pouco naquilo que vamos trabalhar, tendo em conta aquilo que tenho a trabalhar com esse menino. É super divertido, mas pronto, a pessoa vai planear agora a sessão para uma criança de 2 anos e vou ficar ali no trabalho um bocadinho. Por isso, eu vou cessar a conversa por hoje e nós falamos novamente amanhã. Amanhã vou trabalhar de manhã, por isso. Provavelmente cedinho, ainda vos digo alguma coisa, a não ser que a pessoa se atrase ou se esqueça do telemóvel, e então não consiga gravar de manhã. Mas se tudo correr bem, nós voltaremos a falar. Entretanto, é isso. Não se esqueçam de deixar então os vossos feedbacks sobre as vossas decorações, se vocês trocam ou não trocam, se gostam de decorar assim para o outono, se conhecerem algum canal português. Eu estrangeiro sigo bastante, sigo imensos mesmo. E nesta altura é tudo. É Clean With Me and Decorate for Fall. Basicamente é isto os títulos que eu apanho agora. Mas se vocês tiverem um canal português que faça o mesmo, deixem nos comentários, ok? Beijinhos e até amanhã. Portanto, tchau, tchau. Bem, gente, pequena mudança de planos, porque eu já estive aqui a tratar dos planos, já passou, sei lá, 1 hora e meia, 2 vezes que falei com vocês,
Já tratei do que queria fazer, já estive ali a ver, já fiz mais um conteúdo para o Instagram e vocês podem ver, foi um reels que saiu de uma atividade para quem tiver crianças aí pequenas, entre um ano e aquela atividade, os três, se calhar umas são interessantes, depois podem explorar de diferentes formas. Com três coisas de casa, com duas coisas que provavelmente têm por casa, mas pronto, estive a fazer e já publiquei até. E agora passar uma roupa a ferro e engomar um pouco porque apanhei alguma roupa lá de fora. Alguma ainda está úmida porque hoje o dia não estava assim muito quente, mas alguma já deu para apanhar e eu em vez de apanhar a roupa e pô-la agora ali e ficar ali por fazer, o que eu vou fazer? Vou levar as coisas para a sala, ligo que até pus em pausa a Vai que está a dar um episódio dito. E vou vendo televisão e vou passando, e aquilo é pouca roupa, são 5 peças, por isso é super rápido e fica feito. Então eu vim aqui buscar a tábua para passar e o ferro, e reparo que a tábua está muito solta. E eu já tinha apanhado estes um parafuso do chão, que tinha pousado até aqui, e eu pensei que era aqui do móvel, como nós andámos a montar algum parafuso suplente que tivesse sobrado, alguma coisa assim, mas não, só era dali. Então já fui buscar a chave de fendas, no caso de cruz. Já estive a apertar os parafusos, já estive a colocar, portanto aquilo estava. E como eu tinha o parafuso aqui assim, ao vê-lo buscar, lembrei-me de vos dizer que ainda não vos disse, mas eu já terminei de ler este livrinho aqui, A Estação dos Ossos, ou Estação dos Ossos, não é mesmo, A Estação dos Ossos, da Samantha Shannon. Eu acabei de o ler na quarta-feira, à noite, mais precisamente, meia-noite e um quarto. Gostei muito, achei muito giro. Se querem saber a opinião sobre os livros, deixem nos comentários que eu posso depois fazer um vídeo à parte com os livros que li e uma breve opinião sobre eles. Estava a pensar fazer isso no final do ano, mas se quiserem saber antes disso, eu também faço só a opinião, pois no final do ano mostro-vos só os livros que li e assim. E acabei então de ler este livro e fiquei muito contente porque assim, ele é um livro bem grandinho. 480 e poucas páginas, por isso fiquei contente por o ter lido tão rápido que eu li praticamente uma semana e um dia. Entretanto, agora ontem não li, hoje também não apetece ler, faz assim uma pausa, sabem? Tenho que assimilar o que aconteceu. Ele tem continuação esta história, só que eu estive a pressar os preços, gente, e fiquei ridicularizada porque, olha, no book não tem, acho que só tem a versão inglesa. E eu queria em português, porque este livro é muito confuso, mesmo tipo, mesmo em português, algumas coisas, porque como tem a ver tipo com poltergeist, não entendi o nome, mas pronto, os espíritos, tem a ver com mediums, clarividentes, os termos são um bocado coisas. E então não queria, e como é num mundo tipo fictício, percebem? Não, eu queria em português, pronto, é um bocadinho mais difícil de entender. Mas depois fui a ver e vi na FNAC e dizem que está a 40 e tal euros. E tipo, é muito caro para um livro, portanto, não. Por isso, olhem, vou ficar assim em águas de bacalhau, mas ele pronto, acabou mais ou menos. Entretanto, a minha tia deixou-me este porque ela esteve cá. Eu acho que comentei com vocês que tive a minha tia que está na Inglaterra, veio finalmente. Ela teve a última semana de agosto e agora no início de setembro cá. E ela disse-me que se acabasse de ler o livro enquanto estava cá de férias, que o deixava para mim. Porque é dentro dos livros que eu gosto. E é este livro do Michael Connelly, Fair Warning. E é também de crime. Portanto, só gostam. Por isso está aqui. Por isso agora, não sei se o próximo que vou ler é aquele que eu comprei, que eu vos mostrei, que tinha comprado, que é este aqui. Quando comprei o outro, comprei este também, que é mais pequenino um bocadinho. Eu não sei se vou ler este aqui ou se vou ler então este aqui. A questão do inglês é que eu também demoro um bocadinho mais tempo, por isso, olha, não sei, estou assim em dúvidas. Estou assim numa certa dúvida. Têm alguma preferência vocês? O que é que vocês escolhiam? Este aqui, o Fair Warning, o inglês ou o Pecado Eterno? São nomes de crime. Este aqui fala que é da série Bishop, da Unidade de Crime Especial do FBI, e aquele é de um best-seller qualquer. Basicamente é isso que diz. Mas pronto, é isso, gente. Se quiserem um vídeo à parte sobre livros, deixem nos comentários. Estou a pensar a fazer, mas estava a pensar a fazer mais para o final do ano, tipo início de dezembro, fins de novembro, porque assim incluía, digamos, que os livros que li durante o ano. Claro que muitos eu já não os tenho, porque já os revendi, né? Já os vendi, mas de qualquer das formas, alguns tenho cá,
praticamente 50-50. E dava para vos mostrar. Mas pronto, amores, agora sim vou-me à vida, vou engomar umas pecinhas e sentar um bocadinho no sofá a descansar. Vou enchar qualquer coisa porque daqui a nada já são horas de fazer o jantar. Então, amores, a título de curiosidade, o que é que eu trouxe hoje para as sessões, portanto, para as consultas? Tenho esta parte que é uma caixinha cheia de estimulação sensorial de outono, que é o quê? Folhas, bolotas, essas coisinhas. Muito interessante. Tenho estes livrinhos aqui que eu utilizei esta semana também com uma menina. Não sei se vou utilizar ou não, mas numa eventualidade de querer, imaginem, utilizar uma imagem para a pessoa, para a criança descrever ou assim. Tenho aqui o recurso. Tenho este puzzle que eu gosto muito das estações do ano, porque eu tenho trabalhado esta parte organização temporal neste regresso às aulas, porque é muito importante esta parte, além de eu observar como é que eles se comportam sozinhos. Sem dúvida que o facto deles se organizarem, saber que vai começar agora, estamos em setembro, que é dia X, que vai começar a estação do outono, etc., é muito, muito importante. Vamos saber as horas. Isto são os círculos coloridos que eu utilizo no chão para fazer algumas tarefas, algumas atividades. Vamos ver. Assim, tem várias cores e tem os cartões para identificar. E depois tem alguns cartões que têm trajetos. Não sei se vos consigo mostrar. Está aqui, estão a ver as setinhas? Alguns com os trajetos. E tem aqui o jogo dos pompons com a molinha. Dá para várias coisas. Aqui é um jogo de um relógio, lá está a mesma questão temporal, horas, estações do ano, essas coisas. Esta parte de estimulação sensorial que tem este slime aqui que eu personalizei. Isto são dois juntos, basicamente. E esta bolinha aqui. E, portanto, é isto que eu utilizo depois. Mais coisas, agora a título de... Olá, gente, então, vinda do supermercado Lidl, vou-vos mostrar as comprinhas que fizemos. Então... água, uma cerveja Superbock de lata, um leite de amêndoas, uma bebida de amêndoa, um pacote de arroz, uma latinha de cappuccino de caramelo, avizinham-se dias mais fresquinhos. Café, depois uma lata de salsichas e um pack destas salsichas assim, dois iogurtes destes, umas barrinhas para aqueles snack. Umas uvas, uma batata palha, pão de cachorro, pão de forma, coração, depois queijo ralado, queijo fatiado, chouriço aos cubos, carne moída, picada e hambúrgueres. Por fim, um detergente da Luisa, um spray de limpeza de carpetes e outras coisas. Este aqui que estava com promoção. E um shampoo. Também trouxe um pacote de batata frita que já está no congelador, porque é daquela pré-frita e o total foi 29 e pouco. Portanto, foram estas as compras do Lidl de hoje. Bem, gente, vou-vos mostrar as compras aqui do Intermarché. Comprei um bocadinho de jardineira, mais ou menos 500 gramas, para fazer. Comprei estes suminhos de pêssego, que são néctares, gosto bastante. Água, um lava-tudo. Um bocadinho de abóbora, bananinhas, descafeinado, que é para a máquina de filtro,
bolachinhas, estas para o bem e destas para mim. Duas laranjas, três cenouras, uma embalagem de vinagre e uma espuma de cabelo. Foi isto.